Não há pisca. Não há pisca nem ao lado errado da estrada. Não pode ir para ali, aí pode ir para ali fora. Pode, está aí do lado errado. Mais para trás, faz favor. Não posso passar aqui, pá. Não pode, está aqui um traço contínuo aqui. Está aqui um traço contínuo. Foda-se.